Chegamos ao cemitério Alto da Mulemba. Vamos entrar todos. Tá filmando, não tá aqui. Pedro, tá bom? Tá bom? As pessoas estão solidárias, decidiram homenagear o Inocêncio. Estamos aqui no cemitério Alto da Mulemba, vulgo 14. Essa multidão veio, não aceitou ficar.
porque Inocêncio nos representa. Inocêncio é paz, Inocêncio é amor. Inocêncio é exercício de cidadania, é democracia, é liberdade. Estamos aqui para homenagear o nosso mano. Preparem, é montagem. As pessoas continuam a entrar. Preparem, as pessoas continuam a entrar. Reparem, cemitério abandonado, as condições de cemitério. Até morto, as pessoas não têm dignidade nesse país. Mesmo quando estão mortos, as pessoas não têm dignidade. É, são essas condições, né? Campos abandonados, não há manutenção do espaço. Né? Totalmente abandonado. Essa é a governação exercida pelo senhor João Lourenço. Que disse ter condições para continuar, para garantir uma Angola melhor, com uma equipe econômica, com pessoas que, enquanto países como Estados Unidos e Inglaterra reclamavam da crise, esses senhores gênios como são, afirmaram que não seríamos afetados pela crise. Agora são os mesmos que compõem a mesma equipe econômica e dizem que a crise é um problema mundial e temos que ter paciência. Em condições normais, esses senhores tinham pedido demissão e ficar a cuidar dos netos em casa, até porque já roubaram muito. Pelas condições do cemitério. Né? É quem, mano? É o jovem que foi morto pela polícia. A moça que foi morta pela polícia? Sim. Distrito 11 de novembro. O administrador é o senhor Celson de Carvalho. Cidadão que reside na Xicala, vem trabalhar no 11 de novembro, desconhece por completo nossos problemas e continua a administrar um distrito com vários e vários problemas. Esses senhores não vão desistir. Dizem que ainda conseguem dar alguma coisa para Angola. É incompreensível. Vamos fazer até a próxima.
Inocêncio, jovem de 26 anos, estudante de Ciências da Computação do terceiro ano. Faculdade de Ciências, Universidade de Agostinho Neto. Morto por ter reclamado melhores condições de vida. Vou voltar, né? Continua, quanto? Continua, dá uma chuta. Resistência! Resistência! Vamos abrir mais um pouco, abre ali. Devagar, hein? Ué, abre um pouco os cagueiros. Abre os cagueiros. É, por favor, abre só um pouquinho mais. Deixa a abertura para São Paulo. Sim, eu estou deixando. Yeah, valeu, valeu. Ali, yeah. Tá bom. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Yeah.
Vamos dar espaço.